O que é fantástico é que aquele programazinho de caca, aquela coisinha pequenina do Happy, consegue fazer a maior parte das coisas que um gajo necessita. Portanto, consegues mudar cores ali, consegues mandar logo as agulhas também quando necessitas e consegues inclusive pegar no trabalho mesmo que ele esteja todo torto e sentado. Falar com eles para saber qual é que é o comando do software que faz o trim. Eu não sei se é o stop ou se é o outro que lá está. Acho que isso é um standard. Mas está, mas deve ter a ver ou isto não está esticado o suficiente ou a linha está com muita tensão. Já fico contente que o gajo agora chega ao final desta, troco de cor. Uma grande vitória. Das melhores que estão aí no mercado. E não tem nem.
Understitch neste, não sei porquê, não sei se não está. Não, o senhor não fez. E ali não tem carro? Não sei, se calhar não está. É isso que eu tenho que ver. Mas que não tem. Olha, olha, agora botou. Ok, tenho que ver no programa o que é que foi. Eu acho que, porque assim, o gajo quando fez este coisa, eu acho que ele fez isto como teste. Para a máquina. Portanto, deve ter uma série de coisas. Não sei o que eu estou a utilizar um fecheiro. Eu estou a utilizar um fecheiro que. Pá, isto é para meter. Isto é para meter ou aqui em cima. Né? Que exagero. Todas é. Mete aqui em cima. Isso vai ficar outro caralho. Não é assim que se puxa. Não é assim que se puxa. Eu vou dizer como é que se puxa. Não, não, não é aí. Não é. Sim, mas isto está com uma tensão desgraçada. Deves conseguir fazer puxar por aqui. Não, não. Deves conseguir. É. É um segundo objetivo. Já aprende, estás a ver? Não. Está fixe. Ele ainda vai usar a vermelha. Não tens que ir cortar à mão, estás a ver? O mini está. Aquela lipinhazinha aqui. Cuidado com essa coisa. Vai todas as aqui. Fazer aquela lipinha. Veja o ponteiro leve. Ali as outras. Estas linhas aqui. Estás a ver? Entre o mini têm que ser cortadas à mão. Isto acontece quando as máquinas que não têm sistema de corte automático. Começa a ter sistema de corte automático. Exatamente, pois isto significa que o software está com esse plano que é genial! Que é espetacular! Significa que esta merda está perfeita para trabalhar. Só é pena, não conseguiste ter aquele link em todos os computadores. Ninguém conseguiu botar aqui no mundo do pai. É assim, isso é os próximos passos. Para já é o quê? Eu também, olha, esta aqui também já está as coisas mais ou menos orientadas a ver se eu meto a funcionar. Está com duas pernas. É, poderia. Que é, a gaja não prendia a linha lá atrás porque falta.
estava uma. Aquela, estás a ver aquele pelo que eu pus ali? Opa! Já estava feito, assim, eu não desenhei isto, atenção, isto é o trabalho do outro gajo que faz mesmo de bordar. Portanto, eu deixei de estar como estava. Ah, vamos, tu agora vais desenhar alguma coisa que vais de bordar hoje. Podemos tentar, que era já. Não quer sair daqui mais até uma meia-noite. Mas sim, podemos, podemos desenhar ao lado. Uma cena que eu não sei o que é que está a passar. Se calhar é a tensão. É a tensão do coisa. Repara que ele está a ficar com umas merdas ali em cima. Estás a ver ali aquilo? Está a ficar com uns pelos levantados. Esta gaja não está a puxar, a tensão está a menos. Cara. Está com pouca tensão. Aqui não fez, não cortou. Não deve ter o comando para cortar ali. Agora percebe. Se for dois passos que ela está a fazer, percebe para que não. Basicamente isto é assim. Cada uma destas coisas, no Inkscape, tens de as definir. Portanto, clicas lá. Agora é que estava a fazer o coisa. Enganou-se. Toda a gente. Já viste estas merdas aqui? Isto é a canela que eu estava-te a dizer. A canela está com uma tensão má. Olha ali. Repara ali naquilo. Yeah. Isto aqui também é a mesma história. Isto tem a ver com a canela.